grandes heróis da Bíblia. Esta noite, em Os Grandes Heróis da Bíblia, a história de uma torre imponente construída em nome de Deus por um líder obcecado por seu próprio poder e do homem que a ele se opôs para acabar descobrindo que seu povo e seu próprio filho estavam contra ele. E do confronto final, quando a ira de Deus causou sua destruição e a divisão total entre os povos. Esta é a absorvente e comovedora história de A Torre de Babel. Estrelando Vince Edwards como Amatar, Ron Palillo como Evette, Erin Moran como Tova, Dana Elker como Renault, Cliff Emick como Mardon e Richard Basehart como Joktan. Torre de Babel. Uma distribuição Viacom. Versão brasileira Herbert Richards. Nas gerações que se seguiram a Noé, seus descendentes tinham mantido um pacto com Deus. Tinham se multiplicado e se espalhado por toda parte para povoar a terra. E foi assim que um grupo de descendentes de Noé tinha chegado à terra de Shinar. Lá eles cuidavam de seus rebanhos, muitas vezes sob o olhar de sorrateiros predadores. Agora! Muito bom. Veja, Tova, a pele não sofreu danos. Está perfeita. Deve deixar que lhe compre isto para o traje de núpcias dele. Nossa jovem Tova vai casar? Sim. Lá pelo fim do ano, esperamos. É um homem de sorte. Obrigado. Ela é sua, Tova, com minhas bênçãos. Não, eu faço questão de pagar. Não. Deus tem me dado inúmeras peles, Ranol. Considerem um presente de Deus. Bem, ninguém pode recusar um presente de Deus. Obrigada, Matar. Muito bem, Evette. Vamos ao propósito de sua visita. Eis a sua torre de Shinar, senhor. E Joktan, seu pai, ainda se opõe à construção? Ele e alguns velhinhos ainda se apegam às crenças de Noé. Mas o povo está comigo, Noé. Ah, eles sonham com a ideia de uma grande torre ligando a terra e o céu definitivamente. Mas ainda há alguns problemas. Problemas? O conselho dos mais velhos está um caos a matar. Precisamos desesperadamente de um chefe. E o que o povo pensa deste projeto? Todos discutem e brigam entre si, como o conselho. Não concordam nunca. São como ovelhas, esperando para serem guiadas. A pretendida torre dividiu o conselho e a família. Mas o escriba do conselho, que era o próprio pai do arquiteto, Joktan, era o seu principal opositor. Ordem! O conselho exige ordem. É assim que resolvemos nossos problemas? O povo está comigo, Joktan. Você ouviu. Apenas gritam mais alto que os que são contra você. Eu, Amatar! Amatar está chegando! Salve, Amatar! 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 Salve, Vishnu! O grande caçador Amatar vai falar. Sinto-me honrado. Mas me desgosta muito achar meus irmãos brigando como uma matilha de hienas.
Sou um caçador de animais, não um político. Mas aqui os meus bons amigos Hanau e Alvete me dizem que há um entre vocês capaz de trazer a paz à nação. Estamos precisando de um líder forte, Amatar. Você pode unir o nosso povo. Só Deus tem poderes para dobrar a vontade de homens teimosos. O meu modo é seguir o que é direito. Se sou o líder, todos seguirão o senhor obedientemente. Diga-nos, Amatar, o que fará quanto à torre de Shinar? Construa! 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 Deus disse a Noé para dispersar e encher a terra. Seguiremos as palavras sagradas em vez de construir muralhas. Exato, Joktan, mas há mais de uma maneira de se obedecer a Deus. Não está escrito. Joktan, deixe Amatar falar. Eu acredito que todo homem é livre para seguir seu próprio caminho. E quanto a mim, vou construir a torre até os portais do céu. E lá serei um só com Deus. Construa! Construa! E quero que saibam que não sou mais concorrente à liderança e que apoio o grande caçador Amatar. Salve Amatar! Salve Amatar! Salve Amatar! Salve Amatar! É magnífica, Ivete. Eu estou louco para começar sua construção. Ah, será o maior marco construído em toda Shinar. Procure convencer disso, meu pai. Mas seja razoável. Como é que pode se decidir sem ter visto o modelo? Tova, como está bonita. Ora. Ivete, qualquer dia que escolha, eu concordo. A que está se referindo, pai? Ao dia de suas núpcias. E a minha torre? Não. Joktan, não seja teimoso. Venha ver. O evento espera sua bênção. Não. Por quê, pai? Deus nos manda ser humildes e seguir os seus preceitos. Aceitaria uma simples casa de adoração, mas isto é monstruoso. Joktan, não seja contra o seu próprio filho. Ele está contra mim. E você também. Ninguém deu ouvidos a Noé e veja o que aconteceu. E Deus falou com você, Joktan, como fez com Noé? Não zombe de mim. Deus está vivo em todos nós. Se o escutarem. Pai, espere. Deixe-o ir. Sua zanga vai esfriar. Ainda ama você. Amatar empolgou o povo e o conselho elegeu então seu chefe. Sua obsessão pelo projeto e seu poder recém-adquirido deu origem a um edito e a uma previsão do que viria depois. Se o conselho não aprovar a torre, ficaremos com mais tijolos que podemos vender em muitos anos. Não se aborreça, amigo. Joktan é o único que se opõe a isto. Pensa que Amatar vai achar os nossos lucros ímpios? Vai contar a ele? Claro que não. Então, como vai saber? Vamos precisar de muitos tijolos, Hebreu. Quanto tempo vamos esperar pelos materiais? Podemos começar os trabalhos amanhã. Sempre temos um enorme estoque de tijolos à mão. O que estou projetando pede um estoque de milhares. Pode ser feito. Com uma base tão grande, dá para fazer uma torre incrivelmente alta. Devemos chegar o mais perto de Deus que pudermos. Deve elevar-se até as nuvens, um portal para o céu. Pode levar anos. Quantos anos? Isso depende do número de gente convocada. Convocada? Farão, construímos um presente para Deus. Todos vão trabalhar para ele.
Sem pagamento? Mas é claro. Vocês aprovam a mágica do nosso mestre construtor? Aprovamos! Cidadãos de Shinar, já esqueceram da história do dilúvio? Todos menos Noé e sua família pereceram por seus pecados contra Deus. Escriba, Jokta, qual é o nosso pecado? Deus mora lá em cima. Nossa torre não nos levará para mais perto dele? Tanto que nos esticando, poderemos tocar a mão de Deus quando chegar nossa hora? Está escrito, só podemos nos aproximar de Deus em espírito, pela fé e a obediência. Trabalhando! Trabalhando, chegaremos a Deus! Se construírem esta torre, prometo-lhes longas horas de trabalho pesado e sacrifício pessoal. Quem edificará a torre até Deus? Somos nós! Somos nós! Somos nós! Eu os aviso, isto é um pecado. Lembre-se do acordo de Deus com Noé. Mas Deus prometeu que não haveria mais dilúvios. E se ele resolver mudar de ideia, não precisaremos de uma arca. Salve a matar! Agora todos digam comigo, salve a matar! Salve a matar! Salve a matar! Quem construirá esta imponente torre para Deus? Nós! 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 Como guardião da paz, trago a vocês uma ordem do Conselho de Anciãos e de Amatar, o seu chefe. Todos os cidadãos têm ordem para se apresentar ao trabalho no local da construção da nova torre. Devem trabalhar um dia na semana, pela glória de Deus e de nossa grande cidade, Shinar! E ainda é decretado que todos os cidadãos entregarão suas facas, pontas de lança, machados e o que seja de metal, para que sejam convertidos em ferramentas para a construção da torre. Nenhuma pessoa deve usar armas, exceto as que forem aprovadas pelo Conselho. Irmãos, eu os aviso em nome do Conselho. Todos serão punidos se não cooperarem. Levem esse homem daqui. Tome. Um pouco mais. Teremos a nossa torre. É. Amatar mandou nos chamar. Bom dia, Tova. Evete deve estar muito orgulhoso. Este dia pertence mais a você do que a qualquer outro, Amatar. Já falou com seu pai? Já. E o que ele disse? Recusa-se a vir à cerimônia. Eu quero ver lá, Evet. Diga-lhe que não está negando a mim, está negando a Deus. Mas não é justo julgar pai contra filho, Amatar. Então você convence o Jokta. Você tem olhos de uma gazela, Tova. Quem pode lhe recusar alguma coisa? Pai, por favor. Por favor, venha conosco. Não quero ter nada a ver com a sua ofensa a Deus. Eu ofendo mais do que a Deus.
Eu devo seguir seus desejos minha vida toda. Eu tenho o direito de escolher outros meios. O que escolheu foi a desobediência e a maldade. Esta torre é um presente para Deus. É um presente à sua vaidade. Quanto tempo terá para pensar em Deus, muito menos orar a Ele? Cada hora que passa empilhando tijolo sobre tijolo, será dedicada a esse fanático a matar. Tova, ajude-me. Eu não posso. Está errado deixar que a matar interponha-se entre você e seu pai. Apenas estou pedindo a ele que me honre com a sua presença. Ensinaram-me que um filho deve honrar o seu pai. Tova, Evette, minha disputa com a matar não deve meter-se entre vocês. Que nada altere isto. Mas o que digo a matar? Diga-lhe que pretendo levantar o povo contra ele. Pai, se fizer isso, ele o mandará prender. Preso? Por falar francamente? Não é ainda um direito nosso? Não crie problemas. Você fez a sua escolha. Eu seguirei a Deus. Evette, eu tenho medo. Você e o Mardon têm ajudado a realizar o milagre. Tijolos em estoque de milhares, como ordenou a matar. Pronto, começamos. Este será o primeiro. E com ele, começamos a nossa jornada rumo ao céu. Salve a matar! Salve a matar! A matar! Seu pai não está aqui. Ele não partilha da nossa visão. Todos devem partilhar. Não pode ser de outra maneira. Ele já está velho a matar. Deixe que viva a seu modo. Bastante rápido. Eu quero turnos maiores. Mais homens lá em cima. A princípio, o povo trabalhava de boa vontade e feliz, orgulhando-se do resultado de seu trabalho. Mas quanto mais alta ficava a torre, o trabalho tornava-se mais árduo e mais lento. Impaciente com o progresso da torre, Amatar começou a aumentar a carga de trabalho sobre o seu povo. Quero dizer que, em nome de Amatar e do Conselho dos Anciãos, todos os cidadãos trabalharão voluntariamente 3 dias cada semana para a glória de Shinar. Não, mas isso é demais. Absurdo. Todas as crianças acima de 10 anos trabalharão 2 dias. Não, isso não, não pode. Os prisioneiros estão esperando sua sentença, Amatar. Qual é o crime? Deixar de se apresentar ao trabalho. Eu não prometi que os que trabalhassem seriam recompensados. E os que não trabalhassem seriam punidos? 20 chibatadas. Não, Amatar. Deve permitir que eles se expliquem. O conselho nunca distribuiu punições sem uma audiência justa. A não ser você, todos os membros do conselho estão ocupados no trabalho construindo a torre.
Este homem é meu amigo. Ausentou-se para orar por sua esposa agonizante. Que ore nos dias em que não trabalhar. Não reflete a misericórdia nem a justiça do Deus que diz amar. A justiça não é o mais importante. Os que não se sacrificarem de boa vontade por nossa causa sofrerão as consequências. Não pode escravizar o povo assim, Amatar. Ele se levantará contra você. Retire-se imediatamente, Jokta. E dê-se por feliz por seu filho ser meu amigo. Vão andando! Precisamos de mais tijolos no outro lado. E ali não tem bastante argamassa ou tijolos. Eu não compreendo o que se passa. Larguem suas ferramentas. Você, fique aqui. Devem ter juízo e parar com o que estão fazendo. Essa torre que constrói é uma afronta a Deus. Saia do caminho, velho. Fazemos o trabalho do senhor. Fazem o trabalho do maldito e serão punidos. Meu pai! Nossas cotas foram o dobro das do mês passado. Antes desta torre acabar, seremos os homens mais ricos de toda Shinar. Temos de agradecer a Amatar, é? Todo mundo trabalha 3 dias sem pagamento. Um portão de prata para o céu. Oh. Pai, o senhor tem lucros com o trabalho gratuito do povo? Tova leva muitos anos para montar um negócio como este. O que eu faço é correto. Oh. Vá trabalhar. Não se esqueça, Tova. Vai levar um grande dote para o Evet. E a torre vai torná-lo famoso. Mas, Tova, eles têm o direito de ter um lucro justo. Todo homem que trabalha mais de 3 dias recebe a paga. Eu, inclusive. Escute, Evet. Eu estou preocupada. Eu acho que eles estão roubando. Quem foi que disse? Que os filhos devem honrar seus pais. Povo de Shinar, escute! Deus terá salvo somente Noé de toda a humanidade. Para que nós rejeitássemos seus ensinamentos, dispersem e multipliquem-se. Instalem-se por toda a terra. Abra um caminho para matar! Viva a matar! Viva a matar! Viva a matar! Doctor, você é um espinho no flanco do povo. Não vou mais tolerar sua intromissão. Vou falar ao conselho contra você. E quem fala por mim? Eu falo! E eu também! Iniciamos juntos uma grande jornada. Vamos deixar que um velho amedrontado nos atrapalhe? Não! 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 Vamos acabar com essa divisão. E com a aprovação de vocês, aqui mesmo dissolvo o conselho. E de agora em diante, eu vou reinar sozinho! Salve Amatar! Salve Amatar! Salve Amatar! Salve Amatar! Salve Amatar! Salve Amatar! Salve! Salve Amatar! Salve! Sempre teremos problemas enquanto esse velho viver. Pois vamos arranjar para que tenha uma vida bem curta. Mais depressa com isso, seus molotes! Vamos depressa! Amatar tinha se declarado o regente do seu povo. Joktan não teve alternativa senão refugiar-se nas colinas além da cidade. Lá ele orava para que o povo conseguisse ver a torre tal qual ela era, símbolo de um homem que queria ser igual a Deus. E lentamente, alguns começaram a ver isso.
e a oposição começou. Mais tijolos para a outra ponta, andem! Espere! Quem permitiu que esses tijolos imprestáveis passassem? O capataz. Mas não estão nem cozidos. Leve daqui. Sim, senhor. Amatar! Amatar! Se quer ver terminada esta torre, suspenda os flagelamentos. O homem que sabota seu serviço tem de servir de exemplo. Ou quer rebelar-se contra mim, como seu pai fez? Eu lhe sou leal como os outros obreiros. Por que puni-los? Isto é um problema seu. Tirei-o daquele tabuleiro. Vou cuidar disso. A corda do andaime. Cuidado! Tragam novas cordas para esses homens, depressa! Felizmente, ninguém se machucou. Quantos tijolos perdemos? Podem ser substituídos. Cada atraso nos impede de chegar à meta. Deus espera por nós. O quê? O meu nome é Jubal. Seu pai mandou recado, está bom. Eu já devia saber. O andaime, os tijolos cruz. Arriscou a vida por causa do meu pai? Nossa resistência está crescendo, Evette. Joktan disse desde o princípio que a torre era um pecado contra Deus. Até você talvez veja isso agora. Não, não. Deus não nos deixaria ir tão alto se desaprovasse. Onde acamparam? Nas cavernas do norte de Akkad. Seu pai nunca desistiu de você. Ele quer que se junte a nós. Ele arriscou sua vida em vão. Abrace-o por mim. Vamos. Vamos! Soube o que aconteceu ao Jubal? Deve ter tirado os tijolos quando eu não estava olhando. Eu só queria ter certeza que não estava envolvida. Mas meu coração está com seu pai. Veja. A imagem de Amatar? Para o topo da torre. A torre do rei Amatar. E viva o rei Amatar! Não são acidentes, Hanó. Nem a queda do andaime ou o breu misturado com terra em vez de areia. O povo está fugindo para o campo. Joktan está por trás disso. Bem, sei. E preocupa-me também. Às vezes ouço Tova chorando à noite. Amatar me ordenou que destruísse as tábuas sagradas de Joktan. Mas eu me recusei. Ótimo. Ótimo.
acontecendo? Parem! Parem com isso! Não saiam daqui! Não! Temos parem com isso! Casa. Não! Vamos, não. Para fora! O que quer que eu faça? Quer que me reúna, meu pai? Quero. Devemos combater Amatar. Para ele, construir a torre tornou-se mais importante do que a vida dos outros. Mas Amatar tem todas as armas. Ele nos tirou tudo. Se não lutarmos, facilita mais ainda. Não tem mais nada. Tem uma quantia igual. Pardon? Esta casa e todos os seus bens terrenos pertencem agora à nação. Será acorrentado e levado para trabalhar na torre. Podem levar. Como está a nossa linda Tova? Soube que ela se recusa a casar com Evete até que Jocta regresse à cidade. O que não acontecerá, é claro. Ela me diz pouca coisa. Você pensou que ia se dar bem nisso? Meus espiões estão em toda parte, Hanor. Castigue-me como quiser. Mas não deixe que Tova sofra. Pretendo cobrir Tova de honras. E a você também, Hanor. Sua cota de prata vai ser o dote de Tova quando ela se tornar minha noiva. Vai redigir um contrato agora. Tova é... Tova é uma mocinha que fará o que o seu pai mandar. Se não, você vai se unir a Mardon. E quando a torre estiver pronta, morrerão ambos. O que você prefere, Hanor? Morte a Jota! Morte a Jota! Morte a Jota! Morte a Jota! Devemos ir com Jota. Nossa vida está em perigo. Rápido. Morte a Jota! Tova. Vamos, vamos. Depressa. Depressa, depressa. Vamos. Venha. Vamos. Oh, água. São os cães de Amatar atrás de nós. Vamos. Vamos, vamos. Cuidado. Vamos. Depressa. Uns por ali e outros por aqui. Espere. Tova, vem. Vão por aqui. Não, pai, não! Eu estou mandando. Não! Onde estão eles? Eles? Estou sozinho. Revistem as cavernas.
Ele anda como um rei. E pensa que é um deus. Joktan estava certo. Nós pecamos. Nossos dias estão contados. Venha matar! Sir, revistamos tudo. Os rebeldes não estão dentro de nossas fronteiras. Para onde vão os que desertam? Dizem que para as cavernas de Akkad. Dê-me 500 homens e arranco-os de lá. Quando a torre acabar, eu lhe dou 1000. E quanto à moça? Nenhum sinal, senhor. Que Deus, em seu amor perpétuo, os una em matrimônio e os ligue como um só na vida eterna. Que pombinhos! Trabalhei mais depressa. Meus tijolos? Como ousa desperdiçar meus tijolos? Eles são a vida desta torre. Sabe quanto tempo leva para fazer e trazer um tijolo a esta altura? Não vou tolerar mais estragos. Quebre-no. Como ele quebrou um tijolo? Não, por favor. E saibam todos, cada tijolo desses é como um filho. Para cada um perdido, tirem uma vida. Não importa que seja homem, mulher ou criança. Eu, Amatar, poderoso rei de Shinar, aviso a vocês que Deus não vai esperar e eu não vou esperar. Dever para com Deus, dever para com Amatar. Dever para com Amatar. Dever para Deus, dever para com Amatar. Dever para com Deus. Dever para com a matar! Dever para com Deus! Dever para com a matar! A torre maldita zomba de nós. Porque nós a construímos tão forte que não pode ser destruída. Mas podemos providenciar para que nunca a completem. Estivemos falando com os obreiros e eles estão prontos para desertar de Amatar e unir-se a nós. E o mais importante é que amanhã será o começo do fim da torre de Shinar! Sim, ela é o mal. E deserve. Jubal, você se encarrega de libertar e armar os presos. Todos nós nos reuniremos aqui amanhã, ao alvorecer. Ó Deus, ouve nossas preces e perdoa-nos, pois pecamos ante teus olhos. Qualquer que seja a tua vontade, vivemos apenas para te servir. Thank you.
Tova. Cuidado. Deus dos nossos pais, ouve-me. Os maus querem dominar a terra e zombar da tua vontade. Mostra-lhes a tua ira. Destrói os culpados para que não pereçam os inocentes.
Já vi sua vaidade e arrogância. Viviam antes unidos por seu amor, como um povo com uma única tarefa. Agora vacilaram em sua fé. Puseram de lado a sua tarefa. Estão divididos pelo ódio. Portanto, este local de agora em diante será conhecido como Babel, pois vocês vão falar línguas diferentes, incapazes de se compreenderem. Não serão mais um só povo, mas muitos povos, espalhados por toda a face da Terra para sempre. E assim a Torre de Shinar passou a ser conhecida como a Torre de Babel. E os descendentes de Noé tiveram de se espalhar por toda a face da Terra. Viacom.